Olá, gente! Bom dia, boa tarde, boa noite, com muita alegria. Como estão vocês? Estão bem? Gente, tô me achando feia. Ai, meu Deus, essa sobrancelha quando tá grande, gente, eu fico parecendo um besouro. Como estão aí na cidade de vocês? Está muito calor? Gente, aqui tá calor demais. Começando um vlog para vocês. São 9 horas da manhã e eu vou mostrar para vocês aqui o sol. Vamos ver? Gente, olha esse sol. Olha o sol, gente. Aqui à frente da minha casa tem essa sombra. Mas o calor, gente, está demais. Olha ali fora que calor. Vou mostrar para vocês mais de perto o calor que tá. Aqui tem essa sombra que a minha casa tem muitas árvores. Mas vocês não imaginam. Olha isso, gente. O calor que tá. Tá vendo? Gente, não tá fácil. Aqui, ó, tem bastante árvores, né? Que dá essa sombra aqui na frente, ó. Mas aqui, olha meu quintal, gente. Eu fui catar umas roupas de ontem que eu lavei, quase morro. Era 8h30 da manhã, eu não aguentei. Corri, catei as roupas correndo. Olha aqui que sol. Gente, hoje vai ter franguinho com batata. Já tá aqui no molho. Que a aguinha já tá pronta da polenta. Fazer uma polentinha que eu tô esquentando arroz, gente. Vamos comer arroz requentado mesmo. Olha esse fogão limpinho que eu limpei, derramei café, queimei minha mão, gente. Hoje tô com a mão queimada. Gente, tava fazendo um vlog pra vocês e parei. Porque eu me queimei, olha só como ficou minha mão. E aí, não deu mais pra continuar o vlog, tá? Aguardei pro outro dia e hoje eu vou continuar pra vocês o vlog. Gente, olha a bagunça que ficou minha casa, que eu queimei minha mão. Não pude fazer nada, gente. Olha a bagunça. Olha isso, que bagaceira que tá essa casa. Ai, gente, pelo amor de Deus, muita bagunça. Muita, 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 muita bagunça. Todo lugar tem louça no chão pra organizar. Fica a mão queimada, não tem como, né? Mas vamos trabalhar, né? Agora eu mesmo que a mãozinha tá melhor, eu vou lavar esse banheiro. Já tá de molho, gente. Olha que sujeira que ficou. Olha a bagunça, gente. Muita bagunça. Agora eu vou lavar ele, né? Porque eu não aguento banheiro sujo. E tá muita bagunça, gente. Aqui é o quartinho de visita, olha a bagunça. Tudo bagunçado quando andando de casa adoece. Olha isso. A mesa que foi do jantar, a louça daquele dia. Fiz nada, gente. Não deu. Então vamos lá trabalhar. Gente, vocês viram, né? A bagunça que tava. Tudo organizado. Olha lá, veio, limpei tudinho, gente. Tudo organizado. Tudo limpinho, gente. A casa também, olha. Tudo organizado. Ali, gente, é só as coisas da almofada que eu preciso pôr, tá? Olha, gente, tá dando reflexo do sol, mas tá tudo limpo, organizado. Olha a cozinha, gente, que tava aquela bagunça, né? Olha, está tudo lindo, gente. Ali, eu vou colocar uma cortina, né? Não deu ainda para colocar, porque tá uma correria, gente. Muito grande ainda aqui para mim, desde a construção, né? Então, olha aqui como ficou tudo limpinho, organizado. Onde vocês viram a bagunça que tava, era fogão sujo, né? Então, ó, tudo limpinho. Tudo divino organizado. Depois que eu colocar a cortina, organizar tudo melhor, eu vou fazer um tour aqui para vocês na cozinha, como ficou. Aqui ainda falta lixar, gente, pintar, tá vendo? Aqui falta lixar e pintar ainda. Aqui ficou a fruteira. Não é um tour aí, estou falando que eu tava o vlog, né? Que eu estava limpando, tá tudo limpo, organizado, gente. Tudo maravilhoso. Ficou ótimo. Uma bênção de Deus. Tudo limpinho. É tudo de bom, né? E a minha mão, gente, já sarou, ainda tá vermelha aqui, ó, tá vendo? Esse vermelhão é queimado. O dedo aqui. Aqui, olha, a mancha aqui queimado. Aqui, tá vendo?
É, tá dolorida ainda, eu tô com um pouco tato, assim, sentido na mão, né? Queimou bastante, mas é isso, gente, olha. Tudo limpinho, rack limpo, que a minha amiga limpou, me ajudou, né? Tudo organizado, vou mostrar pra vocês o sol, como está aqui. Olha o sol, gente, são 9 horas da manhã. E olha esse sol de 9 horas, gente, olha isso. Olha ali. Tá vendo que sol tinindo? Gente, tá sol demais. Aí, gente, olha o quarto de visita, como ficou lindo, né? Armadinho, organizadinho, gente. Aqui, os colchões eu deixei aqui. Esse colchão de casal, que chega alguém dela. Miltinha, gente, a cama de casal, acho que vocês lembram no outro vídeo. Mas, que aconteceu mesmo? Tinha uma pessoa precisando e eu dei, gente. Tão bom ajudar quem precisa, né? Aí eu tenho esses colchões aqui, se chegar alguém, coloca no chão e dorme, né? E é isso, ficou assim, gente, ó. Organizadinho. Limpinho essa sujeira do chão, gente. É do gesso que foi colocado aqui na parede, né? E suja e não sai, só quando colocar o piso mesmo. Aí, gente, a sala ficou toda arrumadinha. Vendo? Tudo limpinho, gente. Olha que maravilha. Tudo arrumado, né? Aí ali a porta onde vai pro quarto. E é isso, gente. Aqui vai pro banheiro. E pra sala, como eu falei pra vocês, já tá tudo arrumado. Esqueci ali o desinfetante, tenho que pegar. Então é isso, gente. Gente, fiz um bolo maravilhoso, divino. Vim mostrar pra vocês. Olha, fiquei encantada com esse bolo. Eu tenho receita aqui no canal, mas esse ficou maravilhoso. Olha a textura desse bolo, gente. Nossa, parecendo um pão de queijo. Que maravilha de bolo, gente. Olha esse. Eu amo fazer esse bolo metade branco, metade de chocolate. Porém, eu gosto que o chocolate fica mais aqui, né? Mas eu não tinha mais, ficou pouco, mas ficou maravilhoso. Olha isso, que bolo. Divino. Gente, vou terminar esse vlog de hoje com muito calor. Gente, já terminamos a limpeza, já tomei um banho, né? Cabelinho aqui arrumado. E aí, gente, eu vou dizer pra vocês, deixe seu like, gente. Se inscreva no canal, você que não é inscrito. Te convido a ser feliz, tá bom? A felicidade é maravilhosa, né? Isso que importa pra gente é ser feliz. Ser feliz diante de qualquer coisa, qualquer situação que você tenha que passar. Seja feliz, que isso é maravilhoso e é isso que importa, tá bom, gente? Então, para você que tá chegando agora no meu canal, se inscreva, deixe seu joinha, compartilhe com os amigos e venha ser feliz fazendo parte do meu cantinho, do meu canal, pra gente junto podemos ser felizes. Deixe seu like aí, se inscreve, deixe um comentário aí que eu amo responder todos os comentários, tá bom, gente? E é isso, fiquem com Deus, tchau, um grande beijo e até o próximo vídeo!